idade dele não se devem comer coisas pesadas à noite. O que é que há? Branco sabe muita coisa. Sabe carro, casa, algodão. Mas para jacaré, branco não sabe nada. Já passámos o desvio, não me deixas guiar. Está bem, está bem. Capterra. Pronto. Onde estão os homens desta restauria? Foram embora. Muito tempo. E para onde? Não sabe. Talvez foi recrutado. Foi embora nada. Estão escondidos no mato para não pagarem imposto.